Copa de Marcha do Sul de Minas é uma das competições mais tradicionais do Manga Larga Marchador. Primeiro, pela localização. A região é considerada o berço da raça. Segundo, pela qualidade dos animais em pista. A terceira etapa do evento foi realizada em Três Corações e recebeu mais de 100 animais que disputaram 12 categorias. Criadores e expositores levaram o que tinham de melhor em pista. Diretores e autoridades públicas que participaram da solenidade destacaram a importância do evento, realizado pela primeira vez no local chamado Venda do Chico. Cheguei a ver aqui, realmente uma extraordinária Copa, num de animais excepcionais, um público extraordinário, criadores de toda a região do sul de Minas, criador de São Paulo, vi criador de São Paulo, criador de Rio de Janeiro, de Belo Horizonte, então é... Eu, Chico, é uma pessoa fantástica, presidente de um grande núcleo do sul de Minas, então acho que uma pessoa que agrega, que soma, que faz amigos e junta todo mundo em volta do cavalo Manga Larga Marchador, esse que é o mais importante. Aqui tem uma coisa que é importante, é a família Manga Larga Marchador e Três Corações, que é o rei da bola, também hoje é o rei do Manga Larga Marchador. Sem tanto protocolo, o público presente aproveitou o evento para se divertir. Música sertaneja e roda de viola celebraram a reunião dos amigos do cavalo marchador. Quando eu fico sem serviço, a tristeza me atropela. Eu pego os bicos pra fora, deixo cedo a cutela. Vem gente de todo lado aí, todo canto vindo e cavalo não faz cavalo, cavalo faz amigo. Todo mundo reunido tocando moda, é o quê? Bom demais. A terceira etapa da Copa de Marcha do Sul de Minas recebeu mais de 100 animais em 12 diferentes categorias. Números que elevaram o nível da competição. Por isso, os expositores que vieram aqui para a cidade de Três Corações adotaram novas estratégias para aumentar as chances de vitória em pista. Há 8 meses, Tito decidiu mudar a preparação de seus animais. O criador contratou um centro de treinamento especializado em pista. Em casa, a gente tem alguma dificuldade, principalmente na minha região, de mão de obra. Então a gente procura em casa selecionar os animais e aqueles que se destacam, a gente encaminha para o centro de treinamento. O centro de treinamento ele te possibilita você colocar seus animais na mão de um profissional de primeira linha. Esse profissional, além dos seus animais, ele trabalha outros animais, tem vasta experiência, tem um bom relacionamento com os outros peões, com os patrocinadores, enfim. A tranquilidade de saber que seus animais estão na mão de um grande profissional. José Antônio trouxe 4 animais para a Copa de Marcha, número que para o expositor é o ideal neste tipo de competição. É um número que facilita o trabalho do apresentador e que vale a pena também. Você sair com um animal, você fica muito, muito xoxo a participação. Então, nós lá do Aras Flávio, a gente normalmente sai com esse número, 3, 4 animais. E dentro da pista, os destaques foram a fêmea Ligeira D2 e o cavalo Varão da Pedra. Ficaram com o título de campeão dos campeões de marcha. Vitória também para o núcleo do Manga Larga Marchador do Sul de Minas, responsável pelo sucesso do evento. Eu só tenho que ficar feliz com isso. Eu acho que isso aí para a raça é uma coisa muito boa. Eu acho que o Manga Larga Marchador está crescendo dia a dia. Eu faço parte do núcleo, eu estou dando uma força danada em relação ao núcleo, dentro das minhas possibilidades. Eu acho que trazer esse número de pessoas que trouxe aqui, esse número de cavalos que trouxe aqui, eu acho que é uma coisa muito gratificante para nós.